O Rei Bruxo tem uma mensagem para você, Talion. Pese suas palavras com cautela. Eu gosto do som disso. Eu vi. Todos juntos. Esmaguem ele. Façam ele se desequilibrar.
Achem o Tark pra mim! Nem me importa. Fica parado! Vou arrancar! Atravessei as planícies e desertos, as rochas de Gorgoroth, os campos de Mor. Deixei pedaços de mim para trás. Não me eram mais úteis. Outros, eu perdi. Foi assim que mudei. Ninguém se torna algo novo sem deixar pedaços de si para trás. Tem alguém? O capitão me obriga a afiar a espada pra ele. É horrível. O pior mesmo vai ser quando ele te esfaquear com uma espada que você afiou. Hum!
espinha? Eu sei como é. Costuma significar que tem alguém me observando sem eu saber. Ouvi que pegaram um dos nossos sentinelas dormindo. Cortaram a garganta dele. Isso mesmo. Temos que ter mais cuidado por conta desses grupos de ataques de pele mole. Isso. Temos mais um capitão. Só pode ser o nunca morto. Que foi isso? Movimentem o corpo todo! A gente fez um bom trabalho com as defesas. Foi, mas tá tudo meio sem graça. A gente devia pendurar umas bandeiras, de repente uns troféus e ornamentos. Que foi? Gosto de matar com estilo. É brilhante. Você ouviu aquilo? Não, tá mais pra algo inútil. Se aquela aranha gigante nos atacar, eu distraio ela enquanto você ataca. Nesrock, o guardião! Tenho que acender o farol. Peguei ele! Depois, o banquete. Sabendo do quebra-homem? Até trabalho. Só não aguento a chatice. Esses assassinos têm sede de sangue mesmo. Eles não são nada comparados aos assassinos elfos.
aqui! Peguem ele! Seus vermes! Perderam ele! Agora encontrem! Quando eu for o chefe, tudo vai ser diferente. Hey! Achei que você era sorrateiro, mas isso era ainda melhor. Briga de verdade precisa de caos, né? Tars. Beleza, rapaz! Morra! Sentiu essa, hein? Vou te acabar! Batam onde dói mais! Gostou disso, verme? Os ouvidos! Esse nome é meu! Thank you.
Se o soberano jogar um Targ por uma das janelas da torre de vigia, quanto tempo você acha que ele levaria para chegar no chão? Não sei, mas eu adoraria ver o resultado final. Ele está aqui! Não previu isso, hein? Inconfundível fedor da humanidade. Me dê! Carmin! As lâminas cantam seu nome. Elas fazem um coro. Venha a nós, dizem. Vamos todos cantar. Bolg. Isso é assim que se faz! Venha, venha! Você escolheu o puro ou errado? Isso deve ser doído! Ele tá aqui! Acho que esse achava que era um guardião. Ou um farejador, o equivalente de Mordor. Subtraia seus anos de treinamento e substitua-os por um instinto bestial.
Temos uma grande fortaleza aqui, não é? Duvido que alguém consiga tomar. Não, se o senhor não tiver algo a dizer sobre isso. Noer. Escutei algo? Tio Nunca Morto tá por aqui. Mas quem de nós vai matar ele quando encontrar? Não tem promoção para três. Eu não posso virar prisioneiro! Não me escapa! Quando essas coisas voam por cima da sua cabeça, você sente medo de verdade. Tantos capitães novos, nem sei mais para quem me culpar. É porque o Nunca Morto está atrás de todos eles. Iria. Thank you.
estupidez dos humanos achar que muralhas iam nos impedir. Todos os sobreviventes que a gente achar devem ser pendurados nelas. Não lembro do que. Poderia mijar nisso. Poderia forçar a sua garganta. Ajudando os bastardos na defesa. Eu sei lá, mas os homens odeiam que chamem eles disso. Tem alguém espreitando? Deve ter sido um bicho ali pelo mato. O mundo cruel dos homens em chamas. Morre, seu inimigo!
É melhor isso tudo valer a pena. Dane-se, cara gorpatão! Não se mexe! Ele caiu saindo de lá. Vou te enterrar! Vou pendurar seu couro na minha parede! Idiota! Acabou de ficar mais interessante! Zun. Que você não vai esquecer! Fica parado! Eu não quero que me arranque a cabeça! Você se estrepou agora! Vai deixar marca! Thank you.
Não pode continuar assim! Morre! Fique parado! Vai se arrepender de me fazer procurar. Desde quando eu vi isso, eu tava lá pelas montanhas de cinza. Era cinza tipo pó, úmido feito chuva. O Rei Bruxo tentará nos enfraquecer. Ele deve tentar nos atrair.
Os orcs são obcecados por anéis. Ainda mais do que com moedas ou joias de igual valor. Eles os arrancam de prisioneiros imediatamente. E o que acontece com esses anéis, ninguém sabe. É muito raro encontrar orcs os usando. Um belo anel. Mas acredito que seja bem comum. Não é digno do mesmo nome do anel que nós criamos. Vou achar todos os homens de Gondor e furar a cabeça de cada um deles. Quê? Você ouviu isso? Escória humana! Esse é seu fim! Você está morto! Você está morto! Eu vejo você, Dark. Não se mexa! Arranquem ele de cima de mim! Volte
Não! Vamos ver suas tripas! Você está ganhando! Morre logo! Na próxima vez! Morra! Então você é a fonte de todo esse caos em Mordor. Eu sou o alquimista. E é meu dever engarrafar toda essa fúria. Você abastecerá o exército do Senhor do Escuro. Mas talvez precise morrer antes. Krug. Virou passado!
golpe brilhante! E dos outros, armadorzinha! Eu vi isso! Eu sobrevivo! Ai, matou! Tá parecendo que você precisa descansar, Pelirrosa. Então vou deixar. Está pronto para mais? Toda essa armadura dificulta a minha tarefa. Eles tentam prolongar o combate e nos exaurir, esses tolos. Há Karagors por perto. Logo, eles não precisarão mais temer o açoite do mestre. Sabia! Não tenho nada a dizer! Bom, não com palavras! Pode pegar!
cabeça! Fúria é palpável, mas pode ser usada contra eles.
viu isso? Mas aí eu lembrei que a gente pode lutar uns contra os outros. Aí me sinto melhor. O Rei Bruxo tentará nos enfraquecer. Ele deve tentar nos atrair. Lá vai ele! Tu tá morto! Tem alguém esperando? Os Uruks enviaram um mensageiro. Não podemos confiar nas bocas de Sauron. A quantidade de orcs cresceu além da conta. Estão se preparando para outro ataque. Ninguém viu seu pai desde a última batalha. Tem homens procurando por ele. Que nova bruxaria é essa? O Rei Bruxo veio negociar em pessoa. A espada do meu pai! Meus olhos têm seu general. Entregue o guardião do Portão Negro para morrer nas mãos. Quando ele for derrotado, seu líder será devolvido. Recusem-se, e tudo que for vivo irá sofrer. Eu vim buscar Talion de Gondor. Você entende que... Uruks são incapazes de piedade? Que meu pai pode já estar morto? Ignore as provocações, não podemos permitir... Uruks amam um espetáculo. Se pudermos distraí-los na arena, poderemos ir até seu acampamento e encontrar meu pai. Posso contar com você? Darei um espetáculo inesquecível. Tente não matá-lo tão rápido. Acho que gostam das chances do seu campeão. E devo dizer que ele tem a vantagem do tamanho. Sim, mas você e eu superamos em quantidade. Torcem por você! Torcem por sangue! Ur-Edin,
explodir! Pode ser. Não era pra acabar assim. Eu sou o campeão. Você lutou bem. Bem demais. Idil precisa de tempo. Devo dançar para eles? Acho que de certa maneira. De Sauron! Ainda o espero! Apareça! Eu sei que logo que você morrer, metade do pessoal aqui vai chegar para partir o seu cadáver em pedaços. Eu vou tentar tirar os melhores o mais rápido que puder. O Scrimp. Pelos meus companheiros, porque assim eu tenho a honra de te matar. Não que eu precise de muito pra isso. Gund. Oh, essa cortou fundo! Aqui.
diversão. Mas espero que ele morra rápido para eu poder voltar à minha tarefa de saquear essa cidade. Shag Flak. Pelo nosso chefe! Eu peguei você agora! Isso! Faça isso de novo! Seu porco! Então, depois de tantas voltas e voltas, de tantos ataques e cortes, dançaremos nossa última dança da morte diante de um público admirado. Que belo fim para o nosso tempo juntos! Shag Flak. Caiu!
Está vendo, Guardião? Minas Ithil desmorona. E Minas Morgul ergue-se em seu lugar. Minha parte do acordo! E o seu campeão cumpriu a dele! Por enfrentar este inimigo, o Senhor do Escuro prometeu piedade! Contemplem o Senhor Brilhante! Eu não faço tal oferta! Fujam! Corram! Voltem até seu mestre e digam a ele o que digo!
Estão chegando! Espero que Hydro tenha encontrado o pai. O Palantir é tudo o que importa. Ele não pode cair nas mãos do Rei Bruxo. Peguei ele! Ah!
Hive. Tínhamos ambição em abundância. Eu tinha o Um Anel e Sauron não. Ele jamais ousaria me enfrentar. E ainda assim ele o fez. Teria sido ambição ou arrogância que me fez enfrentá-lo diretamente. Se o anel não tivesse me traído e escapado do meu dedo... Idril não esperará com seu pai nas mãos dos Uruks. Não. Ela é uma guerreira e fará o que for necessário. Idril não vai esperar enquanto os Uruks estão com seu pai. A juventude é a sua força e a sua fraqueza. Acreditei em um homem de paz, mas não nasci no tempo de paz. Os orcs estão procurando pelo Palantir. É por isso que eles estão aqui. Se ele pode nos ajudar, não sei por que não o usamos. Ninguém ousa tocar nele depois do que aconteceu com o Halgador. Castamir nunca se perdoará. É por isso que ele o escondeu.
Estou pensando em montar arapucas para pássaros nos telhados. Não, apenas para as flechas. Mas não vou desperdiçar a carne, claro. Este cerco vai acabar algum dia? Ou já estamos mortos, amaldiçoados a esperar por toda a eternidade? Que crimes cometemos para merecer esse tipo de punição? Não sei, mas também me pergunto. Meu pai é prisioneiro no acampamento do chefe, mas nos viram antes que o resgatássemos. Baranor quer esperar o dia raiar e atacar com um pequeno grupo. E você quer voltar agora, sozinha. É uma forma de suicídio. Se eu esperar amanhecer, meu pai estará morto. Não digo para não ir. Somente digo que não deve ir só. Os Uruks que capturamos inverno passado falavam do Nunca Morto. Meio homem, meio espectro, um demônio. E no que você crê? Que teríamos sorte em tê-lo? Baranor e eu ouvimos os Uruks. Levaram meu pai para um acampamento próximo. Das nossas feras, foi sim. Deixa ele tentar isso aqui. Thank you.
noite adentro. Nada nos detém. Homens, correm. Vamos marchar até a batalha acabar. Grisha nos lidera. O exército de um só. Nossos irmãos devem ser libertados. Idril, temos que tomar cuidado. Pega no chão. Muito grato. Não sabemos o que vamos encontrar, Idril. Prepare-se. Estou preparada. Não podemos supor nada. Eu entendo, Talion. Você se arriscou demais, senhorita. Obrigado. Eu agradeço, guardião. Vamos abater eles em suas preciosas casas. Não, deve ser Karku. Sinto o cheiro do homem imundo daqui. Quanto antes morrer, melhor. Tô cheirando coisa. Temos que sair desse lugar, viu? Uma boa espada e vontade pra fazer. Eu lhe devo uma, guardião. Até temos a pedra. Quem precisa? Estamos perto, eu sei. Cuidado, Idril. Se notar que eu é que vou liderar o ataque, eles vão temer o meu nome.
estão somente a alimentar o cérebro. Eu vi uma coisa. Venha, temos que fugir. Senhorita, eles levaram. Obrigado. Achei que estávamos mortos. Idril, temos que limpar o acampamento antes de ir até Castamir. Depressa, então. Devemos nos apressar. Não vai a lugar nenhum, general. Pai? Ah, Idril. Você não devia ter vindo aqui. Eu vim buscá-lo. Não era o que eu queria. Para você ou para nós. Certas coisas não se pode escolher. Mas ainda podemos lutar. Você é mesmo filha de sua mãe. Venha. Os reforços chegarão em breve. Rápido, antes que mais cheguem. Pai, nós... Rápido! Pai, as forças deles aumentaram. Estão se preparando para um ataque final. Mais virão. Isso mesmo. Precisa valorizar esse tipo de coisa. Miserável, não merece viver. Yeah.
O capitão mandou a gente defender a ponte. Então vamos defender a ponte. O general voltou! Abra o portão! Abra o portão! General, a pedra vidente. Posso usá-la e... O Palantir está seguro onde está. O exército de Gondor chegará logo. Está salvo. Bom, venha. Esperamos por Gondor há semanas. Ninguém veio. Pode usar a pedra para derrotá-los? Sim. Então eu a encontrarei. Temos que voltar até Laracna. Ela pode nos mostrar onde está o Palantir. O Palantir e a guerra estão aqui. Temos que diminuir o poder de Sauron sobre Minas Ithil. É a hora. Laracna nos mostrará o Palantir. Apenas se serve os seus interesses.
Que foi esse? Deus Ruf. Marcharemos sobre Oslo. Aquele é o guardião. Tô quase, né? Laracna vai nos dizer onde está o Palantir. O tempo se acaba, Talion. Mais que isso, fui aprimorado. Meus irmãos me remontaram mais forte que nunca. Mas eles não me tornaram o que sou. Foi você. Você criou a máquina. Shag Flak. Tarde.
Sem mais disso! A máquina vai te moer nas cinzas de experimento! Banquete delas! E um banquete, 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 banquete. E um. Dois. Eu vou cortar você em pedacinhos para as aves infernais comerem. Mago. Falam. Beleza! O anel está perdido. Mas terei minhas respostas. Laracna! Minas Ithil está à beira do colapso! Precisamos do Palantir! O Palantir... Já não lhe dei a visão sobre seus inimigos. É isso que busca, não é? Oh, eu lhe concederei a sua visão. No entanto, o que está disposto a entregar em troca? Ah, sua alma... Não resta mais muito dela. Preciso saber.
Vastamir. O ataque final se aproxima. O Palantir não pode cair nas mãos do Rei Bruxo. Precisamos retornar a Minas Ithil. Estão subindo da Cidade Baixa. Onde estão os arqueiros? Quero os homens com arcos na muralha agora! General Castamir nos tirou. Ficaremos na reserva. Por que ele faria isso? Não há reserva. E Castamir, preciso encontrá-lo. Eu também. Não é visto há horas. Esse som... O portão. Estão queimando! Água! Corram! Formação! Escudos! Lavem a cidade! Agora! Ataquem!